Estioi, posso falar com o engenheiro Núñez? Um momentito, por favor. Pagar, pagar, tu que estás esperando? Que estás pagando? Pagar, pagar. Paga! Quanto mais esperas, mais pagarás por esta chamada. Olê, paga, paga! Se já tivesse os novos planos de minutos PT para empresas, a música era outra. Podia poupar até 52% nas chamadas internacionais. Ligue 16206 e informe sobre os novos planos PT para empresas.